algumas diferenças. A diferença mais, assim, gritante é as obrigações trabalhistas. No contrato temporário, quem paga é a agência de trabalho temporário. Não há nenhuma responsabilidade da tomadora de serviço. Já no contrato de experiência, há responsabilidade de quem contratou, correto? E outra coisa, o prazo. Ambas são de prazo determinado. Tanto a temporária quanto a de experiência, mas os prazos são maiores. Uma de 90 dias e a temporária 180 dias prorrogáveis por mais 90.